Show de bola. É uma guerra, né, Pio? Ai, Jesus, que loucura. Ai, Jesus. Aí, turminha, anda ou não anda? Agora deixa eu dar minhas considerações final aqui, ó. O acelerador tá muito sensível, muito sensível, porque a alavanca lá dentro tá curtinha. Eu tenho que fazer um pedal, porque quando o motor a diesel, o torque dele é muito violento. Então, o que que acontece? Não sei se vocês perceberam, não sei se vai dar para ver no vídeo. Mas o pé não tem banco, não tem nada lá dentro, né? Eu tô me virando, segurando de tudo quanto é jeito lá. Mas quando ele dá aquele golpe do torque do motor, o meu pé começa a fazer isso aqui no acelerador, aí não para, é incontrolável. Aí você tem que parar e começar de novo. Então eu tenho que resolver esse acelerador. A embreagem ficou um doce, uma delícia. O câmbio está muito ruim, né? Porque a alavanca está tudo atrapalhada lá dentro, né? Vou ter que ficar com ela mais na mão. A direção é inacreditável, a direção até incomoda, de tão leve que ficou essa direção. Até incomoda, para ser sincero, porque eu estou acostumado com a minha F1000, que é uma carroça, né? Ela é direção hidráulica, mas ela não é leve assim nunca na vida, não tem... Eu nunca vi uma direção tão leve assim. O freio pisou, dá com a cabeça no volante, é perigoso, o freio está perigoso. Ficou muito bom o freio. O que me incomodou foi o acelerador. O acelerador tá terrível, tá terrível. E outra coisa, você andar com um veículo desse jeito aqui, sem vidro, com as portas tudo amarradas, com aquele buracão lá entrando, tudo óleo diesel lá para dentro, barulho, né? Lá dentro dá um eco que você não aguenta. Mas resumindo a história, resolvendo o acelerador, essas portas fechando, com as borrachinhas, os vidros, tudo lacradinho, com aquela proteção acústica lá dentro, é um carro zero, é um carro zero. Ficou sensacional, meu. Esse vídeo aqui foi só mesmo para dar essa volta, que eu prometi para vocês que não ia dar um giro aí no bairro. Eu nem consegui colocar a quarta marcha nele, eu coloquei a primeira, a segunda e a terceira, e deu um girinho em marcha ré ali para vocês verem. O câmbio tá uma delícia, os engates preciso, perfeito. Tá tudo certinho, deixa eu ver se eu não baixo água do radiador aqui. Ó, a pressão, isso é importante. Vocês viram que, né, ela tem, a hora que ela dá a pressão, ela tem um engate. Vocês perceberam que ela tem um engate aqui, ela não ia jogar água quente em mim. Não pode abrir o radiador de uma vez, viu, turma? Senão a tampa explode e voa água quente na pessoa. Mas o motor óleo diesel, o motor a diesel, ele não aquece tanto igual o motor a gasolina. Ó, a água tá na boca, não tem vazamento nenhum no radiador. Que eu comprei esse radiador no escuro, eu não sabia se ele era bom, se não era. A bomba d'água espetacular, não vaza água, nada, nada, nada. O motor eu percebi que ele tem um vazamentinho no retentor do girabrequim, né? Ele pinga óleo ali no retentor. O câmbio tá enxutinho. Tudo perfeito. Nível de óleo, desde quando eu liguei já várias vezes o motor, o nível de óleo nunca baixou. Aqui que aconteceu aquele acidente, também, ó. Eu fazia uma bola de jeans dentro de uma sacolinha e enfiava aqui, né? Pra não entrar sujeira, para não... Aí eu dei uma partida, eu nem vi. Na minha cabeça eu tinha tirado isso aqui. Aí que o motor tava falhando fraco. E o que que tá acontecendo? Eu achei que era o óleo diesel velho, que faz mais de quase 4 anos tá dentro do tanque. Mas não era, era o... Mas graças a Deus que nós conseguimos tirar esse negócio inteiro sem prejudicar nada. Mas então é isso aí, turminha. Ficou chique 10. Esse aqui é o vídeo de hoje. Agora eu vou dar andamento em um monte de coisa ainda que tem que fazer. Tem que fazer freio de mão, tenho que ver o que eu vou fazer com essa lataria. Deixar tudo arrumadinho, esses pedal, vou ter que tirar, pôr bico de engraxadeira, regular, batente, mola de retorno, tudo isso daí. Mas do resto, sensacional. É um caminhão novo, pra falar a verdade. É lógico, é um motorzinho lerdo. Eu vou pôr uma turbininha nele, né? Se Deus quiser, eu vou pôr uma turbina nele. Ele vai ficar um motorzinho mais perto, mais forte. Mas do resto, sensacional. O diferencial é zero. O diferencial é zero. Não tem nem o que falar. Tá bom, turminha? Então é isso aí. Quem gostou, dá um like aí. Se inscreve no canal. E beleza pura. Fica todo mundo com Deus aí. Valeu.